É assim, olha, para poder manter esse fogo aceso, né? Essa chama bonita, gostosa, a gente liga aqui embaixo, só que depois eu desligo para parar esse barulho. E para poder dar essa chama, olha a diferença que vai ser, ó. Se eu ligar aqui, vai sugar toda a fumaça lá em cima na chaminé, certo? Ó. Aí eu vou abrir aqui, olha a diferença. Eu vou abrir aqui essa gavetinha só um pouquinho, olha a diferença do fogo, presta atenção. Ó. Olha como que muda. Eu não preciso ficar soprando. Não preciso ficar soprando o fogo para dar essa chama bonita, essa labareda bonita. Olha que bonito. Aí o que eu faço? Acendeu a lenha,